Boa tarde, fiel! Chegamos! Bora falar de Corinthians! Primeira coisa, eu tenho dois recados muito importantes para dar para vocês. Aliás, três. Primeiro, eu quero agradecer ao jornalista Alexandre Pretzel, que estará conosco numa live na próxima segunda-feira, dia 3 de janeiro, primeiro dia útil do ano de janeiro. Estará aqui no nosso canal, né? Vamos fazer uma parceria, o meu amigo Capitão Corintiano. Vamos convidar a galera da Fiel Boston. E o Alexandre Pretzel estará conosco, né? Participando de uma live para falar muito de Corinthians, das informações do Timão. Um jornalista extremamente conceituado aí no meio esportivo. E eu quero agradecer o Pretzel, né? Eu acho o trabalho dele sensacional por ter aceitado o nosso humilde convite aqui. Então, muito obrigado, Pretzel. Seja muito bem-vindo aqui pela nossa família, tá ok? Bom, é o primeiro recado. Pretzel, segunda-feira, às 20 horas, aqui. Vem acompanhar conosco a live e falar muito de Corinthians, tá legal? Segundo, falta pouco para 40 mil inscritos. Falta aí algo de 850 pessoas. Então se inscreva no canal, deixa aí, vai lá no sininho de notificação. Notificação, coloca no sininho, depois coloque todos para que você receba notificações dos nossos vídeos, nossas lives. Hoje vamos fazer live 7 da noite, vamos fazer live às 11 horas para a galera que fica aí na madrugada. Falar de Corinthians, que olha, tem notícia, hein? Como tem notícia? E óbvio, não podíamos deixar de falar da nossa parceira, né? E queremos agradecer a todos da família 1xbet.com. Espero que todos tenham tido um ótimo Natal. A 1xbet todos já conhecem, né? Sabe que é uma empresa extremamente conceituada e, claro, né? É a maior casa de apostas do planeta. E a 1xbet.com, por ser nosso parceiro comercial, um abraço por confiar em nosso trabalho. Tem um link aqui na descrição, fixado no topo do comentário. Clique no link, tem lá um código promocional, você coloca o código. E aí é o seguinte, se você depositar R$50 para fazer apostas, na primeira vez você terá o dobro. Então você terá R$100. E você pode apostar na Champions League, Liga dos Campeões, Premier League, La Liga, Campeonato Italiano, Espanhol, Alemão, Argentino, Brasileiro, que começa em abril, Campeonato Paulista, Campeonato Carioca. Você pode apostar na NBA, Fórmula 1, quem ganha o jogo, quem marca, placar. Se você é um cara pé quente, o 1xbet.com, a maior casa de aposta do planeta. Então não perca, né, a oportunidade de ganhar em dobro com o 1xbet, que hoje eu vou dar uma sugestão para vocês. Você vai pegar uma sugestão aqui? Para passar para vocês de uma partida legal. Vamos lá? Deixa eu pegar aqui. Ó, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar três partidas hoje que você pode fazer uma aposta, hein? Hoje, ó, 9:30, Arsenal e One. O quê? Nome em inglês aqui, bicho? Wolverhampton. Acho que é isso, né? É o Arsenal. Depois, a meio-dia, já tá rolando, a bola rolando. Tottenham e Sampton. E às 17 horas, o Liverpool recebe o Leicester City. Né? E aí, quem ganha, quem marca o gol? Saldo, placar? Faça uma aposta, você é pé quente? O 1xbet.com, a maior casa de apostas do planeta. Link, descrição, tá lá, pega o código promocional, coloca lá o dobro. Depositou 100, terá 200. Boa sorte. Se ganhar, churrascão final do ano, pô, convida o Marcão, né? É isso aí. Um abraço para a galera do 1xbet.com. E agora vamos falar de Corinthians. Claro, sempre. Vamos lá? Então é isso aí. Bom, galera, é o seguinte. Quem será o camisa 9 do Timão? É uma pergunta que está batendo na nossa cabeça já tem uns 15 dias. O que era impossível virou notícia, o que era notícia virou. O que era especulação virou notícia, de notícia virou negócio e já virou. Chegou no ponto chave. Agora ou vai ou racha? Virou proposta. Corinthians, todos sabem, fez uma proposta oficial ao Edson Cavani. Pô, jogou ontem lá, marcou gol pelo Manchester United. Já tem gente dizendo que ele provou que ele pode ser muito. Aí até o Marley ficou nervoso, né? Provando que pode ser muito útil ao time inglês, que o time inglês não abrirá a mão de Edson Cavani e entre outras coisas, né?
Outros dizem, não, não, ele vai para o Barcelona mesmo, ele quer jogar no Barcelona, ele quer ficar na Europa. E há, né, claro, o lado brasileiro. Não, o Cavani, pô, peraí, se ele queria 3 milhões, o Corinthians ofereceu. Os caras queriam 18 meses de contrato, o Corinthians está dando 2. Lá ele é mais um, aqui ele chega como um top da galáxia. Ele vai jogar no Corinthians. Qual será o futuro de Edson Cavani? Né? Gerard, esqueci o nome, o sobrenome do jornalista espanhol, publicou ontem, parece que no Diário Esportes, né, no Diário de Barcelona, se eu não me engano, que o Barcelona havia recuado em relação a Cavani e estava fora da concorrência. Na verdade, pelo que eu saiba, hoje era o dia D, terça-feira, para o Barcelona se decidir o que quer da vida. Né? Mas segundo esse jornalista espanhol, o Barcelona já teria recuado. Não está mais no negócio. Parte da empresa europeia não diz isso. Né? Então nós temos que aguardar essa situação. O que é claro, se o Barcelona estiver fora, a única proposta oficial para o Cavani é a do Alvinegro do Parque São Jorge. É a proposta do Esporte Clube Corinthians Paulista. Aí ele tem duas opções. Ficar até o final do contrato no Manchester e ver se é renovado o seu contrato. Ou senta com a diretoria do Manchester e fala, e aí, vocês vão querer renovar comigo ou vão me liberar? E ele encaminha para a América do Sul. Ah, Marcos, se ele não quiser vir, Cavani, obrigado, valeu, seja feliz onde você quiser. Corinthians é muito grande, irmão. Deixa para lá. Mas aí tem as fotos enigmáticas, né? Cavani com arco e flecha, né? Pô, peraí. Mosqueteiro? Será? Alvinegro do parque? Será? Tá no Instagram do homem. Ronaldo Giovanelli postou uma foto semana passada. Menino, será? Cavani, com aquela montagem de uma foto com a camisa vestido com todo o nosso manto. Cavani é uma interrogação. Dos três que concorrem muito à camisa 9 do Timão, eu acho que o Luis Suárez é o único que eu, particularmente, acho que não vem. Pode ter uma reviravolta? Claro que pode. Eu não estou dizendo, se alguém estiver falando que o Luis Suárez pode vir, eu não estou dizendo que essa pessoa está mentindo. Porque eu não tenho essa informação. Eu estou dizendo, pelo que nós estamos acompanhando o andar da carruagem, que o Luis Suárez é o improvável desses três. Mas estamos falando de Corinthians. Nada é improvável para o Timão. Somos a vitória do improvável. A nossa história prova isso. Mas vamos ter que aguardar. E o terceiro, né? O terceiro nome da lista. Amigão. O homem andando de trator por aí. Será? Paulinho, antes de ser apresentado oficialmente, apareceu tirando foto no trator. Chegou de caminhão no Parque São Jorge. Será? É o Diego Costa, que já comunicou à direção do Atlético Mineiro que quer sair do Atlético Mineiro. Mais tarde, eu vou trazer informações só do Diego Costa. Nós estamos aguardando aí. Eu liguei para dois amigos de Minas Gerais para que eles pudessem me relacionar, né, melhor como está a situação, relatar melhor essa situação para que eu pudesse trazer para vocês, tá legal? Então eu estou aguardando esse telefonema para eles me detalhar como está a situação em BH para a gente trazer para vocês, tá legal? E aí nós vamos ter essa aposta. Quem será o camisa 9? Eu, particularmente, acho que sai entre Cavani e Diego Costa. Mas tem dois momentos enigmáticos desses dois camisa 9. Um, arco e flecha, John Mosqueteiro de Alvinegro de Parque São Jorge, né? O outro, eu aqui no tratorzão da Tausa, agropecuária, o agro é pop, o pop é timão, é agro timão. E aí, fiel? Quem será? Já estamos em dúvida. A única certeza, o 9 vai chegar. Fato. Um ou outro. Ou, por que não sonhar, né? Ou, basta se livrar dos dois, três aí, que dá para pensar nos dois, hein?
Pablo, o São Paulo estuda sim, para terminar o vídeo, fazer uma proposta ao time de Parque São Jorge para ter Luan no Morumbi. Segundo informações, o São Paulo pretende formular uma proposta ao Corinthians numa troca entre Pablo e Luan. Luan tem 28 anos, Pablo tem 29, os dois não deram certo, aquela coisa toda, coisa e tal. O Corinthians aceita conversar se tiver uma compensação financeira. E o São Paulo parece que pode mandar essa proposta. No caso, viria Pablo, que tem um salário infinitamente menor que o Luan. Pelo que eu estou sabendo, o salário do Pablo está na casa de R$500 mil mês. O Luan ganha 800. Mais uma compensação financeira. Então vamos aguardar. Você trocaria, Marcão? Cara, eu arriscaria. Porque o Luan não vai dar certo. E ninguém está querendo levar o Luan pelo salário dele, gente. Essa é a realidade. Ah, empresta o Luan, paga R$500 mil para o Luan jogar outro time e o time paga 300 pau. Então, peraí. Então me traga o Pablo. Dá desse cara dar sorte fazer alguma coisa aqui. E eu pego algum dinheiro de São Paulo ainda. Eu vou economizar 300 pau ao mês do mesmo jeito. Recebo mais algum de São Paulo. E eu tenho uma opção aí. Dá desse cara dar sorte fazer gol no Corinthians. Vai saber. Lembra do Jadson? Por que não arriscar, né? Perdido por perdido está, meu. Vamos, né? Vamos tentar alguma coisa. Eu trocaria, para ser sincero. Tá? É, JJ livre no mercado. À noite vamos falar sobre isso. Jorge Jesus se desligou do Benfica. Tá chateado com a direção do Flamengo. JJ no timão, hein? E aí, fiel, o que vocês acham? À noite vamos falar sobre isso também. Então é isso aí, galera. Se inscreva no canal, deixa seu comentário, seu like, que é extremamente importante. Compartilhe o vídeo. Mais tarde tem informações do Diego Costa. À noite, live às 19, tá? E também a live das 23 horas. Tamo junto! Vai, Corinthians! Sempre!